Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 337. Seguinte, rapaziada, pra quem não conhece, eu me chamo Rian. E o vídeo de hoje é um daqueles vídeos que é muito legal de assistir e eu também amo gravar, tá ligado? Que é aquele tipo de vídeo... Onde é o porra do cachorro? Vou ficar latindo. Sai daqui, seu cachorro! Bem, ele já parou de latir, eu acabei de levar ele pro pet shop e lá eles farão uma cirurgia onde as cordas vocais do cachorro serão cortadas. Beleza? Continuando... É brincadeira isso, tá? Antes que alguém leve a sério. Jamais faria isso, eu amo meu cachorro. Enfim, rapaziada, sem mais brincadeirinha, deixa eu explicar pra vocês o que eu farei no vídeo de hoje. Basicamente, eu farei uma donation, é aquele tipo de vídeo onde eu vou doar uma skin pra uma pessoa e o mais legal de tudo, normalmente, é a reação dela. Vamos lá, eu vou explicar desde o início qual skin eu vou doar, pra quem e por quê. Galera, eu sou aquele tipo de pessoa que valoriza muito o trabalho e o esforço. E eu tenho isso na minha cabeça porque aqui no YouTube eu cresci sozinho, tá ligado? Depois que eu decidi fazer vídeos de CS, eu nunca tive apoio e divulgação de outros YouTubers. Tive até algumas fases que eu fui muito atacado, muito criticado, só que, mano... Tava sempre aqui, ó, sempre focado em trabalhar, em postar vídeo todos os dias. Não é à toa que nos últimos 3, 4 anos ninguém postou mais vídeos de CS do que eu. Depois que eu coloquei esse foco na minha vida, tudo começou a dar certo, meu canal cresceu. O ano passado eu fui o maior canal de CS do YouTube e, mano, por isso eu valorizo muito quem trabalha da mesma forma. O ano passado, eu lancei o Felipeira, que é um amigo, mano, que nunca tinha feito vídeo pro YouTube, amigo pessoal de anos. Motivei ele a criar um canal, divulguei, passei a mentalidade de, mano, trabalhar muito. Ele é um cara que posta vídeo todos os dias. E, ó, cresceu. Já é um dos maiores canais de CS do Brasil. E, mais recentemente, outro carinha aí que eu lancei foi o Polex. E, mano, ele tá fazendo a mesma parada, tá ligado? Depois que eu chamei o Polex pra trabalhar comigo, depois que eu chamei o Polex pra gravar vídeos, depois que eu dei uma força pra ele, mano, ele não parou. Ele tem postado vídeo todos os dias. Vídeo de qualidade, um conteúdo interessante. Eu fiz aquele vídeo uma vez dando uma classic pra ele. Classic que ele tem até hoje, tá ligado? Ele não vendeu. Tá lá com ele. E, mano, o bagulho é o seguinte. No final do ano passado, eu chamei o Polex, o Paulinho, o Felipe, falei, mano, vamos atualizar o canal? Vamos trocar banner, vamos trocar avatar, vamos trocar intro, vamos trocar tudo pra quando virar o ano, a gente, tá ligado? Atualizar o canal, deixar o canal mais bonito, deixar o canal diferente. Todo mundo gostou da ideia. O Felipe e o Paulinho, eles deram prioridade a outras coisas, mas eles também estarão fazendo isso em breve. Porém, o Polex foi pra cima, atualizou o canal junto comigo, tipo, quando deu meia-noite, a gente correu pro PC e atualizou tudo e depois voltou a comemorar. Enfim, ele atualizou. E aí, mano, quando ele me mostrou o banner novo, o avatar novo e principalmente a intro e todas as animações do canal, eu falei, da hora, mano. Tipo, eu realmente gostei, eu achei que ficou fenomenal. Mas eu perguntei, mano, você poderia colocar nas animações Dragon Lore, Medusa, Fire Serpent, Howl? Você poderia colocar um monte de skin hypada. Por que você colocou uma headline? E ele falou, porque eu gosto. É a minha WP predileta. E eu falei, uau, tá ligado? Eu fiquei, mano, eu achei isso muito da hora, tá ligado? Eu achei, mano, isso muito louco. Ele não valorizou preço, ele não valorizou hype. Ele foi sincero, ele pegou aquilo que ele gosta e colocou no canal. Aí eu perguntei, pô, por que você não compra uma? Ele falou, ah, porque no momento eu estou focado em comprar outras coisas, né? Em investir no canal. E aí eu achei o cara mais foda ainda. E hoje eu vou dar uma headline pra ele. Só que eu não vou dar qualquer headline, eu vou dar uma headline da hora. Como eu farei isso? Eu quero fazer de uma maneira diferente. Eu quero, mano, que ele entre no CS dele. Eu já quero que a headline esteja na conta dele. Por quê? Porque ele vai ver aqui, ó, essa aba de inventário vai estar com umzinho, né? De um novo item no inventário. E aí quando ele clicar, bum, vai explodir aí headline na cara dele. E eu quero fazer isso. Só que eu só consigo fazer isso de uma maneira, entrando na Steam dele. Como que eu entrarei na Steam dele? Vou ligar. Alô, Polex, quero gravar um vídeo jogando na GC Level 20, porque ele é Level 20 pra quem não sabe. Você empresta a conta? Ele vai emprestar. Eu tenho certeza absoluta que ele não vai negar. Se ele negar, ele é um cuzão e aí se ferrou porque eu não vou dar headline nenhuma. Mas ele vai aceitar e aí eu já consigo fazer todo o trâmite, tá ligado? Eu vou comprar na própria Steam, colocar meu cartão de crédito, comprar a headline, fechar a conta, chamar ele pro PC, pedir pra ele abrir o CS e é isso, mano. Vamos ver a reação dele. Deixa eu ligar aqui pro mano, eu vou gravar a ligação pra vocês. CSGO.net, utilize o cupom DOG para ganhar 35%. E agora, rapaziada, o cupom não dá mais 35% de bônus. Só trabalhamos com 50%, ou seja, depositou 100, ganha 150, depositou 200, ganha 300, depositou 300, ganha 450 e assim vai. CSGO.net. Link na descrição. E nesse mês, eu estarei sorteando uma Talon Knife Slaughter de R$4.000 para usuários do cupom DOG. Formulário na descrição. Alô? Alô? Tá em casa? Tô em casa, amigão. Tá no PC? Não, tô com a minha mina. Mas tá com ela aí do lado? Sim.
Tá, não vou nem ligar vídeo então. É, empresta a conta aí pra eu gravar um vídeo. Oxi, que conta da Steam? Uhum. Quero gravar um vídeo jogando o GC Level 20. Tá, eu te empresto sim, mano, mas é só pra isso, né? Literalmente só pra isso, papai. Você entrou em onde? Pelo amor de Deus, não faz merda na minha conta, pelo amor de Deus. Você acha que eu desenrolo no Level 20? Mano, acho que não. Filha da mãe. Se eu matar 30, o que, que você me dá? Nossa, te devolvo a classe que você me deu. Se eu matar 30? Exato, eu duvido você matar 30, velho. Tá, calma aí. Você consegue me falando? Quando eu... Vamos fazer o seguinte, depois que eu gravar a partida, entra GC, entra Discord, pra você, tipo, ver a partida, tá ligado? Ver como eu me saí e tudo mais, fechou? Tá, mas eu vou comer, tá, viado? Então, me fala, aí se eu puder entrar na hora... Tá, o comp tem 40 minutos, né? Precisa que você vai ficar 40 minutos comendo. Então, mas aí tem aquela resenha, tá ligado? É, verdade. Aqui, respeita. Tá, vou ficar... Vou gravar aqui, então. Falou. Tá, valeu. Easy. Easy, guys. Tá, qual que é o problema agora, mano? Eu vou colocar o saldo aqui na conta dele. Mano, vou colocar o meu cartão de crédito aqui de boa, porque não tem problema, tá ligado? Deixa eu só dar uma pesquisada antes. Quanto tá uma WP Headline? A WP Headline, pra quem não sabe, ela não existe em Factor New. Assim como a AK-47 Headline, a melhor possível é Minimalware. Porém, possui versões StatTrak, porque ela faz parte de uma caixa, de uma coleção. Então, ó, a melhor Headline possível, que é uma Minimalware StatTrak, custa... Puta, tá carinha, 600 conto. A testada em campo tá metade do preço. Testada em campo já é bom. Tá, vamos ver. Eu vou ter que olhar o orçamento, tá ligado? Eu vou ver aqui qual que eu consigo. Mas eu sei que ele vai gostar de qualquer uma. Vamos lá, rapaziada. Depositei aqui com cartão de crédito. Manos, vou pegar a headline mais top que tem, a Minimalware StatTrak. E aí vocês vão falar: pô, cachorro, eu tenho um canal no YouTube e eu me esforço muito. Eu tenho, sei lá, um canal naquele site roxo, eu faço live todo dia. Por que você não ajuda nós? Ao invés de ajudar um cara que já tá crescendo, tá ligado? Que já tá ganhando nome na cena. Olha, se você realmente tem um canal no YouTube que você tá focado, que você posta vídeos com frequência de qualidade, ou então, sei lá, um canal em alguma plataforma de live stream, assista o vídeo até o final, porque eu vou lançar uma oportunidade muito boa pra vocês que sonham em trabalhar com isso daqui, beleza? Bagulho de graça, relaxa, não vou vender nenhum curso pra ser youtuber não, porque eu acho que isso não existe, enfim. Se você quer ter uma oportunidade, assista o vídeo até o final. Vamos terminar aqui antes, ó. 647, depositei 650. Não sei porque me comeram ali do... Eu não faço ideia, mas eu depositei 650. Vamos no mercado. AWP Headline. Minimalware, a mais barata tá 638. Minimalware StatTrak. A última foi vendida... Ah, não, tá meio caro, hein? Esse pá não vale tanta pena. Vamos ver o float dessa. Tá com float de field tested, tá ligado? Se pá, é mais em conta pegar uma field tested próximo de 0.15. Field tested 0.20, mas tem um adesivo do Fallen, da Luminosity. Vamos ver se a gente acha uma melhor. Ó, o float tá melhorando. Só que essa é toda limpa. Achei uma que eu gostei, hein, velho. Float bom também. Deixa eu ver a mais cara da Steam, 10 mil reais. Não vou comprar, né? Não tem nada demais, nenhum iBuy Power. Mano, quer saber? Eu vou inspecionar uma por uma até achar uma muito louca, tá ligado? Com algum adesivo, não sei. Eu achei uma com chrome foil raspado, velho. Achei uma interessante. Field tested, float próximo de Minimalware, com adesivo de Katowice 2015. Ó, no scope ainda. Olha essa daqui então, mano. Eu tô achando que vai ser essa, hein, velho. Mano, vai ser essa mesmo, rapaziada. Tem um iBuy Power ali. Vai ser essa mesmo. É a mais rica que eu achei. Sem zoeira. Field tested. Floatzinho de Minimalware. Comprar agora. Vral. Safe. Compramos. Agora a parte mais difícil é eu convencê-lo não a vir pro PC. Ah, mano, eu tenho que achar algum motivo pra ele ligar a câmera. E porque eu quero captar essa reação dele, tá ligado? Que, mano, vou falar que eu trolei a conta dele, é isso mesmo. E eu quero gravar a reação. Não vou nem trollar, vou só fazer um bagulho trollzinho. Você é bonito, hein, Rio? Eu sei. Você também, parece o Everson Zóio. Fala, mano, você vai ficar bravo comigo. Mais ou menos. Fui fazer um vídeo te trollando, tá ligado? Só que deu... Não, só que assim, a troll não era pesada. Só que deu uma merda errada. E eu quero, tipo... Assim, não é um bagulho muito pesado, mas eu queria que você visse. O que você fez? Não, fala aí, sem gracinha. O que você fez? Você falou que não ia trollar a conta. Não, é, eu queria gravar um vídeo trollando, só aí eu tive uma ideia, mas a ideia deu errado. E aí acabou saindo a troll de outra forma, que talvez você não goste muito. Tá. Suave, viado. Você consegue vir no PC rapidão? Eu vou fazer o seguinte, eu vou sair aqui da sua conta. Você consegue entrar PC, tipo, e só... Eu queria... Mano, queria gravar sua reação, tá ligado? Eu queria gravar sua reação. Tá bom, mas não vai... Ah, viado, que porra de reação agora? Eu tô sem camisa. Sua câmera tá carregada? Não sei, tem que ver, viado. Irmão,
Comprei um bagulhinho pra você. Oxi. 10 caixinhas. E você tem dinheiro suficiente pra comprar a chave das 10. Eu quero que você entre no PC, compartilhe tela e eu quero você gravando aí, porque, mano, se vier uma faca, eu quero ver sua reação. Tá, tá bom então. Fechou? Mano, caralho, você é maluco, cara. Do nada, do nada. Do nada. Mano, nossa, viado, quase que deu merda. Eu não sabia o que falar. Eu fui inventar essa história de trollagem e quase que deu merda porque eu não sabia o que dizer. Improvisei. Mano, eu abri a Steam dele, vi a grana e usei isso como desculpa. Foda-se. Ficou escroto. Mas vamos esperar entrar no Discord. Alô. Alô, tá me ouvindo? E aí? Compartilha a tela aí pra ver essas caixas. Tá, viado, que trollagem boa é essa? Viado, um dia você ainda vai me matar. Mano, sabe qual é a questão? Vou te falar. Nunca. É, não vou falar nunca porque nos últimos vídeos deu bom, mas é raro conseguir algo bom, tá ligado? Quero testar a sua conta. Senhora, vai me zoar que eu tô meio descabelado, mano. Não tava esperando. É cabelo bonito. Tá. É, explicar. Ah! Que isso, Rian? Que isso, Rian? Você precisava de uma, né, mano? Visto ah, aí. Não, velho. Você precisava de uma, pai. De novo, não, Rian. Não acredito que você fez isso, viado. Gostou, irmão? Alex? Oi, amigão. Pera aí, não acredito, mano. Você tá me zoando, velho. E aí? Rian, Star Trek? Star Trek, mano, não é minimal air, mas é quase minimal air. O float tá batendo na porta. Ah, mano. Tá, mano. Adesivinho da Iberpower. Alex? Inacreditável, viado, sério. Parabéns, mano. Parabéns, viado. Tamo junto, irmão. Isso é pela sua dedicação, tá ligado? Pelos vídeos que você vem postando todos os dias, tá ligado? Eu sei que, mano, até uns dias atrás, quando ele não tava com o editor, eu entrava no PC e, mano, ele tava impossibilitado de tudo, porque ele gravava e editava. E chato do jeito que ele é com os vídeos, ficava o dia inteiro editando até o vídeo ficar perfeito, mano. Parabéns, Polex. Agora você tem, mano, o kit perfeito aí, tá ligado? Eu falo, mano, eu não entendi. Eu vi a intro do cara. O cara podia colocar, mano, as skins mais hypadas, mais tudo. E ele colocou uma skin simples, mano, porque a skin que ele curte, mano. Rapaziada. Viado, agora deixa eu falar. Na moral, caralho. Primeiro deixa eu dar uma relaxada. Relaxa, bem, tinha relaxa, uma água, papai. Tinha uma água perto de mim. Primeiro, que porra de explosão de sentimento é essa? O cara chega, fala que trollou minha conta. Eu já fiquei em choque, achando que eu tinha tomado um vácuo, Rian. Viado, eu pensei em tanta coisa. Falei, caralho, tá os caras já acham que tá falando que eu sou cheatado. Eu tenho a Classic no inventário e vou perder. Mano, eu fiquei com tanta raiva de você. Viado, me desculpa, eu fiquei com tanta raiva de você. Obrigado, sério mesmo. Você sabe o quanto eu gosto dessa skin. Sabe que, mano, você acabou de falar, o design inteiro do meu canal é baseado nela. Meu maior ídolo, galera, usa essa W, que é o Fallen. É o Fallen, né? Ele usou por muito tempo essa W, mano. Exato. Não sei se ainda então, usa, mas... Ah, usa com certeza. Inacreditável, viado. A vontade é de chorar de novo. É nóis, irmão. Parabéns mesmo. É, vamos fazer o seguinte, Polex. Grava abrindo essas 10 caixas e posta no seu canal. Vai que vem algo bom, tá ligado? Nossa. Nossa, mano, então, olha esse presentão, velho. No canal do Polex, ele abrindo essas 10 caixas. Vamos fazer o seguinte, se vier um item, mano, da horinha, a gente sorteia pra rapaziada, fechou? Tá, fechou, amigo. E, manos, o que eu tinha pra falar pra vocês, aí na descrição vai ter um formulário pra, mano, você que tem um canal no YouTube ou você que faz live stream em alguma plataforma, se você se dedica, se você acredita, mano, que tá trabalhando de uma forma que merece reconhecimento, preenche o formulário, porque eu iria analisar canal por canal, iria analisar, mano, quem realmente se dedica, quem realmente tá correndo atrás, e aí eu vou escolher um, pelo menos de início, depois eu escolho mais pra, mano, dar uma força, tá ligado? Pra divulgar, pra dar umas dicas importantíssimas pra te ajudar a crescer assim, mano, como eu fiz com muitas pessoas e assim como no começo, quando eu não era do CS, quando eu era do Minecraft, muitos também fizeram comigo, certo? De verdade, só preenche o formulário se você sentir que tá se dedicando o suficiente. Se você ainda não tá, é melhor você não preencher o formulário e preencher depois, daqui um mês. E aí nesse mês, mano, tá ligado? Vai pra cima. Tamo junto, Polex. Parabéns, mano. Você merece, irmão. Na moral, eu quero entrar logo nesse game. Ah, é? Deixa eu ver em game. Nem eu vi em game. Não, você não vai acreditar. O quê? Eu tô na resolução 16:9 porque eu acabei de tirar uma thumb. Ah, vai ver da melhor maneira possível ainda. Esse adesivo custa R$450. Que isso, cara? O adesivo é mais caro que a WP, mano. Que isso, mano? E que é porque ele, tipo assim, ele é a iBuyPower de outro ano, é isso? Ele, ó. Eu não manjo muito, véi. Ele é a iBuyPower da DreamHack 2014. Entendi. Mano, que é isso, véi? Vai dizer que eu não vou ficar igual o Falenzão agora, mano. Ah,
fala. Mas é isso. Valeu, Polex. Valeu, rapaziada, mano. Valeu todo mundo, porque se não fosse o apoio de vocês, eu não teria, mano, nunca, jamais, condições de motivar e de ajudar pessoas. Isso que eu fiz agora com o Polex é uma das poucas coisas que eu faço e posto no canal. Tem muita coisa que eu faço por fora, tem muita gente que eu ajudo, mas eu não gravo, porque, mano, eu jamais quero me engrandecer com algo que é quase o meu dever, tá ligado? Enfim, é isso aí. Não esqueçam de preencher o formulário, caso você ache, mano, que merece uma chance, né, aqui na internet. E se você acha que não merece ainda, mano, trabalhe muito e daqui a um tempo eu darei oportunidade para mais pessoas. Certo? Valeu, rapaziada. Aqui no canal Cachorro 337, todos os dias dos vídeos novos. Não esqueçam de ir pro canal do Polex para ver ele abrindo as 10 caixinhas. E não sei se ele vai gravar jogando essa alpa, enfim. Valeu, Polex. É nóis, irmão. Tamo junto e obrigado mais uma vez. Não tenho como agradecer, irmão. Certo. É nóis. Tem como você me enviar a câmera e a tela? Agora. Agora, amigão. Agora. Aí foi só uma desculpa pra eu ter sua reação no meu vídeo, tá ligado? Mano, eu já tava preparado pra entrar e perguntar se eu tinha matado 30, viado, na moral. Ah, mataria, tá ligado que eu mataria se eu tivesse jogado, né? Enfim, é isso aí, rapaziada. Eu não fico por aqui. Até o próximo vídeo no canal Cachorro 337. Fá!